Gamecast. It's in the game. Enfraquecido por pele frágil. Espírito de Varuska. Eu não vou ser como ele. Não, eu prefiro morrer do que me juntar a você. A morte é a única saída. Com um grito de cortar o coração, o espírito da garota explode em uma chuva de sangue, expondo-se retorcido por baixo. Quem quer que seja essa garota, seu espírito finalmente foi sepultado. Que sua alma torturada finalmente descanse em paz. Pelos destinos? Quem é você? Não é um servo de estrada, espero. Então você deve ser... Porum. Seu nome é tudo o que você fez chegou aos meus ouvidos. Sonhei que poderíamos nos encontrar. Agora, por destino ou acaso, estamos em posição de ajudar uns aos outros. Meu nome é Esmeralda de Avenir. Eu sou uma caçadora de vampiros. Por muitas noites eu cacei um vampiro em particular. Você o conhece como Conde Strade von Zarovich. Estamos em sua casa, perto do caixão em que ele descansa e, por isso, estamos no lixo do seu poder. Corremos o maior perigo enquanto permanecermos aqui. Preste bastante atenção em mim quando eu lhe disser que Strade não é um vampiro comum. Ele é amaldiçoado, destinado a ser o governante imortal deste vale pelos poderes do mal. Poder ligado às brumas que cercam Barovia. Estas são apenas suposições. Eu mesmo tenho mais perguntas do que respostas. Eu sei é que alguma força mística protege Strade contra danos. Um enigma que devemos resolver antes de tentar destruí-lo. Você pode escapar o mais rápido que puder. Enviarei para você quando souber mais. Muitos magos foram empregados na construção do castelo de Ravenloft. Felizmente, sendo um bando de doninhas, paranoicos e auto-engrandecedores, esses magos deixaram para trás várias pedras-chave que permitem uma passagem furtiva pelas alas, em determinados locais. Consegui uma pedra angular? Sim, mas a escondi por precaução. Procure-o atrás do altar da capela sobre uma pedra solta. Sim, esta pedra-chave permite a passagem pelas alas do topo da Torre Norte. Vai ser um grande salto quando você estiver fora, eu temo. As escadas para o topo da torre estão bloqueadas, mas você pode usar um portal que encontrei nas masmorras para chegar lá. É um braseiro coberto de runas. Você encontrou um aliado em Ravenloft. Se Esmeralda não tivesse lhe contado sobre as barreiras de proteção ao redor do castelo e a Keystone, que precisava para escapar delas, encontrar o ícone de Ravenloft seria em vão. Devo ir agora. Ainda há muito a ser feito. Espero voltar a falar contigo em breve. Fique bem. Vamos descansar aqui e nos preparar para o próximo desafio. Thank you.
Uma batida profunda e regular vinda de cima, como o batimento cardíaco irregular de uma criatura enorme. Flecha ácida de mel. Defesa mágica. Esconderijo secreto. Você encontra Keystone sob uma laje de pedra solta, assim como Esmeralda prometeu. Apenas tocar a pedra deve permitir que você passe pelas alas no topo da Torre Norte. Mas primeiro, você precisará encontrar um portal para levá-lo até lá. Thank you.
Você obtém musgo de verme de cripta. Caldeirão. Vamos chamá-lo. Sirius, surpresa! Não, não. Sirius muito humilde. Apenas dizer, surpresa! Convidados, convidados. Devemos nos preparar para os convidados. Sim. Este caldeirão está cheio de carne que parece perturbadoramente humanoide. Algo está se movendo. Não, a surpresa especial de Sirius ainda não está pronta. Meu ingrediente secreto está fugindo. Obrigado por estragar o estopado de Sirius, convidados. Agora Sirius precisa trabalhar dobrado. Não, não. As mãos vão no pote, não nos convidados. Sirius deve fazer alguns de bom grado. Foram gentis com Sirius. Só não. Destroços. Você obtém musgo de verme de cripta. Mochila de aventureiro. Você obtém um fragmento de crânio. Meu mestre, sussurra para eu testar sua coragem. Então me preparei para você. Vamos ver do que é capaz. Arma vinculada. Presença intimidante. Tributo de sangue. Maldição do rasgo da sombra. Queda. Pilha de ouro. Trepadeira baroviana. Caçadora baroviana. Esta sala contém uma torre mental. A luz fraca brilha de um céu noturno estrelado, pintado no teto. Não há nenhum caminho óbvio para a torre.
esta porta está trancada e protegida. Está além das suas capacidades de abrir. Você entra em uma sala cheia de caixas, espelhos e teias de aranha, velhas e empoeiradas. À segunda vista, parece que há algo de errado com os espelhos. Arma vinculada. Esquiva sobrenatural aprimorada. Este esqueleto carbonizado bate a corda do arco e gargalha em tons quebrados pela loucura. Finalmente, um alvo que se move, respira e sangra. A caçada, é tudo que nos resta. Que comece novamente. Um guerreiro esquelético, vestido de ferro enegrecido, se vira para você e emite estas palavras com uma voz estrondosa. Fuja deste lugar, estranhos, ou fiquem presos a ele como estou por toda a eternidade. Sob você, os ossos do capitão desmoronam com um suspiro audível. Talvez desta vez o seu espírito finalmente esteja livre do controle de Strahd. Black Arrow gargalha uma última vez enquanto cai. Outro espírito distorcido no exército de Strahd caiu. Quando você toca o barril, o lodo preto começa a jorrar dele. O líquido congela em globos e surge em sua direção. Pudim negro de adega. Chamá-lo! Sirius, surpresa! Não, não! Sirius muito humilde! Apenas dizer, surpresa! We'll be right back.
Um braseiro primorosamente esculpido ilumina este espaço com uma chama que parece não emitir calor. Estátuas de metal observam a chama de ambos os lados da sala. Defesa mágica. Tributo de sangue. Em um lampejo de fogo, você é teletransportado. Há uma escada em espiral do outro lado da sala, sugerindo que você está em uma das torres do castelo. Um grande estrondo sacode o chão, vindo de baixo. Com a pedra angular na mão, você passa pelas alas do castelo sem impedimentos. Você verifica suas malas. Com certeza, o ícone de Ravenloft ainda está lá. Você fez isso. Com um suspiro de alívio, você se pergunta se vai cruzar o caminho de Ezemerelda novamente. E assim concluímos a aventura dublada Invitation to a Diner do Castelo de Ravenloft. Eu espero que vocês tenham curtido aí, esse vídeo deu um trabalhão para fazer, mas finalmente saiu. Era só isto neste vídeo, um muito obrigado a todos e valeu!